Thank you.
São todos velhos, é. Ai! Ai, mundo! Olha lá! Vai, Red shirt?
Havia muitos que tinham tinha cordas que tinham saído de corpo para fora, se não fica a cabeça. Ah, lá para cá. A tua coisa é, quer dizer, vem arrematar daqui. Hã? Eles vêm para lá daqui, nesse lugar, eles estão, eles vêm para lá daqui. Não, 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 não
Não era esse gajo canadiano? Então o presente mandou os mãos que eu vim em nome para lá. É para lá, não é bom, vou para dentro. Eu volto a mão à ponta da guerra e junto. Thank you.
Vai!
Mas tá bom aí, mestre? Tá ok? É, mestre? Eu vim que me desse o filmar. Descansar, mas também não vou precisar. Fico já a precisar. Não, não, não.